Pois bem, muito bonito, hein, Pancho? Fugiu de novo. E já veio aqui pra árvore. Quando a gente quer te trazer, você nunca vem, né, garoto? Fábio! Fábio! Pancho fugiu de novo. Ai, meu Deus, você é danado, hein, Pancho? Você é danado, cara. Tem que descobrir por onde você tá fugindo. É isso que você quer? Você quer ficar aqui? Vai chover já já? É isso? Hein? Tá, não. Aí, ó. Ó, ó quem tá de olho, ó. Ó quem tá de olho. Quem estão? Quem... Ó lá, ó lá, ó lá, ó lá. Você quer levar uma unhada? Você quer levar uma bicada? Hein? Hein, Chupeta? Você vai se atrever? E o Pancho veio direto pra árvore que a gente sempre traz o Mané e a Gisele. Toda vez que a gente quer trazer, ele nunca quer sair do galinheiro. Agora que a gente não trouxe... Aí, ó, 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 agora é mijão. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ô, Fábio. Pancho fugiu de novo. Tem que descobrir por onde. Olha lá. E aí, Chupeta? E aí? Agora vai se espreguiçar, né? Mas é muito folgado. Vai ficar aí, Pancho? Bom, pelo menos você pode curtir uma brisa, né? É ou não é? É? Aí, ó. Ó que close mais lindo do Pancho pra vocês fazerem uma selfie. Olha que gostoso pra vocês aparecerem junto com o Pancho. Ai, que legal. É. Fugiu. Fugiu. Você é muito danado, Pancho. Muito danado. É do contra você, né? Isso é coisa de velho, sabia? Fazer o que? Tudo contrário. Ai. Vai pegar de novo, Chupeta? Vai. Olha lá, olha lá, olha lá. Quero ver você se atrever com o Pancho. Duvido. Duvido, Chupeta. Se você se atrever, você vai tomar uma que você nunca mais vai tentar. Aposto. É, você pode ter unha, mas esse cidadão aqui em cima, ó, tem um bicão enorme e ele é bravo, tô avisando. Já tomei bicada do Pancho, eu tenho cicatriz e dói, dói muito, olha lá. Vai tentar? Jura que você vai tentar pegar o Pancho? Quero ver. Quero ver. Duvido. E se tentar, vai ser uma vez só, hein? Vai lá, Chupeta. Mostra que tu é homem. Você é homem? Mostra pra mãe. Vai recuar, é? Vai recuar? Vai desistir? Olha lá. Mijão passou correndo lá atrás. Acho que Mijão esqueceu o Pancho aqui. Mas o Chupeta não. Ixi. E ele tá vendo o Mijão correndo atrás de algum bichinho. Olha lá, olha lá. Agora a Chupeta vai atrás também. Desistiu do Pancho. Mas agora um virou brincadeira do outro. Esqueceram o Pancho por completo, será? Será? Vocês estão vendo que eu não perco um flagra sequer. Tava eu lá filmando os insetos quando de repente escuto o barulho do Pancho bem próximo. Eu falei, ué, mas o Pancho não tá solto? Ele se soltou. Ele se soltou. É ou não é, Pancho? Agora você virou alvo. Você é a história da mamãe. É. Fala aqui, fala. É, gostoso? Passear? Hein? Fala oi. Oi. Cadê o gatinho? Ai, que subiu bonito. Ai, que subiu mais lindo. Socorro, mamãe. Socorro do quê? Você já fugiu, cara? Você já fugiu? Tá pedindo socorro do quê, ô? Ô,
danadinho. Ô, danadinho, meu velhinho. Meu velhinho. Ai, que gostoso. Olha, ele não é lindo demais. Isso, bica o celular da mamãe. Bica. O que que é? Tá invocado, é? É, você tá dando risada, né? Você quer estragar o celular da mamãe? É? Pera. Fala com a mamãe, pai. Ó a garra dele, ó. Tá prontinho pra me dar um bote aqui, ó. Eu que me chego perto da sua unha, hein? Socorro, poxa, socorro. Tô fora, ó quem tá se aproximando aqui. Será que tá te vendo? Será que vai se lembrar de você? Olha lá. Acho que vai se lembrar. Eita, Pancho. Eita, e aí? Ué. Tá depenando a árvore da mãe, é? Opa. Ué. Olha lá. O que você vai fazer, mijão? Olha lá, tá olhando pra cima. Pra trás. Olha lá. De olho no Pancho, é? Eu tô te vendo. Você tá de olho no Pancho, garoto? Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Você vai pegar o Pancho? Vai pegar? Hein? Eu tô entortando aqui a câmera pra ver se eu flagro os dois no mesmo... Olha lá, olha lá, olha lá. Você vai pegar o Pancho? Vai se atrever, mijão? Ou vai aí? Recuou. Olha lá, recuou. Você tava perto? Por que recuou? Tá com medo? Hein? Tá com medo? Hein, mijão? Olha lá, olha lá. Pancho tá na dele. Tá fazendo nada pra você. Você vai recuar? Vai atacar? Ó, o chupeta lá longe, tá nem aí. Tá nem aí. Ih, recuou. Recuou. E esse aqui tá acabando com a árvore. Você vai acabar com a árvore da mamãe? Vai? Olha lá. Afiando o bico. É! Que foi, Pancho? Que foi? Você vai detonar a árvore da mamãe? Vai acabar com a árvore? Vai fazer a mesma coisa que a Gisele faz? Aí, ó. Tá carequinha a minha árvore. Acabou com meus galhos. Aí, não tem mais nada. Tanto que essa árvore aqui virou da Gisele. Parquinho dela. Também só pode vir nessa, porque nas outras ela vai estragar tudo. Hein? Então tá, né? Vamos esperar o Fábio, porque... Cansei. Não adianta nada te pegar se você foge de novo. Quando consertar aqui o viveiro, o galinheiro, Fábio, meu marido, aí a gente põe de volta. É ou não é, Pancho? Do contrário, nem adianta. Você foge de novo... Eu só queria saber como é que você veio até aqui. Porque essa árvore fica distante do galinheiro. Olha lá. Se o Pancho não sabe que ele sabe voar, que ele tem asas, ele veio andando. Como é que ele enfrentou esses três pestinhas, hein? Será que ele deu umas bicadas neles? Só Deus sabe, eu não tava aqui. Dá tchau, dá, Pancho. Tchau! Ah, tirei o pau no gatotô, mas o gatotô não morreu, reu, reu. Dona Chica admirou o CC do berro que o gato deu. Minha! Dá tchau aqui, dá? Ah, tirei, canta. Ah, eu não quero ar, eu quero a música. Canta pra mim. Canta tudo, canta. Ah, vai catar coquinho, Pancho?